nossa, não. Nunca foi da prefeitura. E não é. Mas o que é que está acontecendo? Cada vez mais está faltando água nas torneiras da DES. Quanto mais falta água lá, mais o quê? O povo corre para cá. Não é? Vitor Novo, Santa Rosa, assentamento, a sede do município, tudo geral. Toda a vida é assim. Só que está aumentando muito essa falta de água na DES. E quanto mais carro pipa, mais despesa é. Carro pipa não roda sem combustível. O carro pipa da prefeitura só paga o motorista, combustível e pneu. Mas os carros particulares não. Tem que pagar o primeiro. É dinheiro. Uma carrada é de 100, ou 150, ou 200, ou 300 reais. É uma para cada um deles. Mas se vocês somarem o município todo, aí a pancada é grande. Tá? Pois bem. Então, nós estamos com dificuldade de atender esses pedidos todos. Porque é assim. Nunca teve, não. Nós já tivemos período de seca maior e não era assim, não. O verão está começando agora. Está começando agora e está essa situação toda. Então, não está sendo fácil. Dá para dar conta de abastecer. Carro não roda sem combustível. E o posto não vai abastecer se não receber. Né? E os pipeiros também. Os motoristas também. Então não é fácil. Não está sendo fácil. Está sendo muito difícil. Tá? A gente tem vários pedidos aí para distribuir os tickets, para levar para o pessoal. Não é 50, nem 100, nem 200. São muitos. Não está conseguindo atender. Então, a gente está com bastante cuidado, eu e a Aline, com bastante cuidado para aquelas regiões que tem água, fazer com que o governador, porque o adeso bote água. É eles que tem que botar água. Vou fazer um vídeo aqui com todo mundo, para espalhar nas redes sociais aí e dizer, ó, está faltando água para o governador. Porque se não faltar água na adeso, fica mais fácil para a gente. A gente consegue colocar água onde naquela casa onde realmente não tem água, onde não tem rede encanada. Mas ainda ontem foi água para Sítios Novos, água para os bairros, Morro do Baixo São José, do Lídia, João Paulo, Alto de João Paulo. A gente não, ninguém aguenta. E outra coisa, olha, para vocês prestarem atenção, eu estou falando que é para vocês ouvirem, entenderem. E outra coisa, se falta água na DES, com licença aí. Se falta água na DES, na rede da DES, e a prefeitura bota, a despesa de quem é? Da prefeitura. Mas todo mês vocês vão lá e tem que pagar o salão. O dinheiro vem para a prefeitura para pagar a carga de pipa. Não, vai para a DES. E como é que a gente pode assumir uma responsabilidade que é da DES? Não podemos fazer isso, não. Porque aí vai faltar dinheiro para pagar o funcionário da prefeitura, o funcionário contratado, vai faltar dinheiro para botar uma lâmpada, para pagar o posto de combustível, para comprar medicamentos, para tudo. Se gasta muito de um lado, vai faltar de outro. Tá? Então, ainda ontem nós mandamos fazer um ofício para dizer ao governo do estado o que vem, a gente vem reclamando direto a falta de água aqui em Ponto Redondo. Mas está numa situação difícil. Aline, nós, o município vai atender os pedidos. Agora, eu não vou dizer a vocês que vai o pé de hoje e chega amanhã ou depois como estava chegando. Não está, está demorando muito tempo. Está demorando. Tá? E quando chegar agora no mês de dezembro, não pode fazer despesa para pagar em janeiro, não. Tem que pagar em dezembro. Então, a gente está orientando a que o município reduza as despesas agora no final do ano, porque não pode. Tem uma lei que diz que a administração não pode pegar dívida desse ano para o próximo ano. Não pode. Só se tiver dinheiro em caixa. Então a gente está com dificuldade. Merenda escolar, a gente recebe, o município recebe 50 mil por mês. Para a escola. Sabe quanto gasta por mês? 150. Tira mais 100 mil de recurso próprio. Então, eu estou dando essa explicação, nós estamos dando essa explicação,
Tá entendendo? Para vocês verem a nossa preocupação. A gente estava discutindo desde cedo, ontem, hoje, como fazer. É difícil. A primeira solução é ter água na rede da Dese. Tá? Então, eu estou sendo bem claro aqui com vocês. É, vocês estão aqui, vamos pedir para registrar o pedido de vocês. Tem algumas pessoas que já vieram, foi cobrar porque já vieram semana anterior e a água não chegou ainda. Tá? Então, a gente tem que ter agora. Veja, se você fosse a prefeita ou o prefeito, vocês botavam água onde? Na casa de quem? De quem tem água encanada ou quem não tem água encanada? Dos dois? De quem não tem? Não tem, né? De quem não tem. Então, na minha opinião, certo? A orientação primeira é atender aquelas pessoas de que não tem água encanada. É a minha orientação. Por quê? Porque às vezes tem uma água encanada, não chegou até hoje, tem 10 dias sem água, mas pode chegar amanhã, pode chegar hoje de noite. Pode chegar. Agora, a gente está sofrendo com isso. E outra coisa, esse ano ainda a gente vai atender o pedido de água. A Câmara de Vereadores estão agora, diz que só vai dar 10%. 8 ou 10% para atrapalhar em tudo no próximo ano. Quer travar, gente. Eu estou dizendo isso aqui. Vou dizer na rádio sexta-feira. Quero travar para não trabalhar, para não distribuir água, porque em 2004 tem eleição. Aí não ganha da gente na luta. Quer que a gente trave? Porque nós não podemos também gastar, realizar despesas se a Câmara não autorizar. Vocês entenderam? Sabiam disso? A gente, o orçamento do próximo ano, a gente já botou lá, olha. É 80%. É tantos mil para distribuir água. Eles querem travar. Travar para o próximo ano. Então, a coisa já está ruim agora, imagina travar no próximo ano. Em janeiro para o verão. Eu estou dizendo, olha, pode ir para a Câmara agora. Vocês vão lá agora. Era bom a gente ir caminhando para lá. Agora! Certo? O vereador Vado Gavião apresentou 10% de emenda agora, olha. Para o próximo ano. É contra vocês mesmo. Contra vocês. Não é contra a gente, não. É. Simplesmente não vai poder. Vai ser contra vocês, né? Se já está difícil, a gente com boa vontade. Né? Distribuir água, porque ninguém nunca na história do Poço Redondo distribuiu água como nós. Ninguém nunca distribuiu. Né? Mas eu estou dizendo a vocês. Quem não, quem puder ir, vá para a Câmara agora de vereadores, vão lá, vai todo mundo. O certo era isso, deve ficar nem aqui lá para ver. Eles estão botando 10% para o próximo ano, porque vocês são testemunhas disso. 10%. Que é para ser 100, botou 10. Então, se a gente distribui, vamos supor, um carro, 10 carro-pipa para cada um de vocês da família no ano, só vai botar um. Não trabalha, não. Botou 10%. Um. É 10% de 10. Deu para entender? Então, praticamente, não vai poder. Deu uma parada? Vou dar uma parada? Mas é bom citar uns vereadores. Cada um deles. Qual é ele? Não, tá não agora, vai votar. Não, eu quero que você esclareça o nome dele. Ah, lá, quem apresentou, vamos falar do Gavião. Vado Gavião apresentou agora. Aí os outros vereadores que vão votar. Eu não sei quem vai votar a favor e vai votar contra. Tá lá agora, vou votar daqui a pouco. Tem lá, o certo tem lá. Todo mundo precisa. É isso. Tá lá agora, pra votar agora, né? Não é mais tarde, não. É daqui a pouquinho, mas apresentar agora. Então só citou o nome de um. Eu citei um que eu já recebi aqui, a assinatura dele. Tá no meu celular. Pega meu celular e tá ali. Ele botou por escrito 10%. Obrigado. Ele não votou ninguém, ninguém, não. Não é só ninguém de vocês. Agora, não é só ele, não. Se quem votar com ele, tá votando contra o povo. Eu já tô dizendo um. Agora, se vai ser um, dois ou três, todo mundo sabe que eu tô do lado. Entendeu? E vou bater, vou dizer isso, e vou dizer aqui, tá o papel aqui, o documento, olha. Os vereadores que votaram. Eu até peço alguém para filmar lá os vereadores que votaram para dar 10% só a gente no próximo ano. No próximo ano, é a partir de janeiro. Janeiro é daqui a 40 dias. 50 dias é janeiro. Tá?
Então, para vocês terem noção das coisas que estão acontecendo. É fácil chegar aqui e dizer, não, a gente quer água, ver que não presta. Mas a administração é a mesma. Está aqui, tá? Nós estamos juntos nesse projeto novo. Nós estamos juntos e é a mesma coisa. A nossa vontade, a ação número um é distribuir água para o povo. Mas quando você quer comprar uma roupa na loja, se você não tem dinheiro, você vai lá, olha todo dia e volta e não compra, né? Assim, né? Aí fica juntando, né? Pra comprar dinheiro. É a mesma coisa aqui. Se não tem, não tem como a gente mandar, não. Viu? É a mesma coisa. Tá certo? Vocês podem ter certeza. Vocês têm doutor Júlio Chagas, tem a Aline aqui em Vasconcelos, com boa vontade de a gente ajudar, trabalhar. Daí, ó, sítio novo. Recebeu uma bênção agora, o calçamento de lá, a pavimentação ficou bonito. Santa Rosa também, a praça de Santa Rosa está terminando, está a coisa mais linda. Porque, ah, mas eu não moro em Santa Rosa, mas de vez em quando vocês vão ver, tem parentes por lá, é terra de vocês. Ah, eu não moro em Sítio Novo, mas é terra de vocês, está ficando bonito. A estrada boa.